os degrauzinhos aí, olha lá, ó. Olha o flash ali, hein? Tem base não, olha lá. 7 meses, olha a boca daquele cachorro. Você tá doido? Isso aí, moçada. Eu acho que tô filmando já. Que mata ali! Tá acelerado, tá ferrado o puto aí, ó. Aí, ó. Foi a cor, tá linda. Não mata não, hein? Cachorrada é bruta. Vai batendo aí, hein, galera. Aí, cadê o Dennis? Aí, ó. Bota ele faz isso. Aí, moçada, aqui, ó, caçar é facinho, difícil é arrastar. Depois tem que ficar um pedacinho, ó. 400 metros para ir acima de mato. E a cachorrada ajuda o contrário. E nós estamos aí. Bruto, moçada, ó. Tem tempo ruim, não. Você tá doido? E, ó, show de bola. Meio-dia agora, tem porco correndo desde as 7 da manhã. Isso aí.